Tudo pronto, esperando apenas a autorização do árbitro para daqui a pouquinho, daqui a uns minutinhos, a partida já está valendo. Vamos aqui passar a escalação da equipe do Entre Amigos. Goleiro João Paulo, vem com o João Paulo, o 5 com o Renan, Vitor, 3. Também ali o Taiadinha e o Júnior. E o 7 vem com... O 7 é o Edson. 7, essa é a formação da equipe do Entre Amigos. Daqui a pouco nós passaremos a relação da equipe do Juventude. Lá vai Renan, já conduz a bola para lá. Toca Renan, chega Júnior, já ganha na moral. Júnior olha, observa. Renan ali ainda insiste. Edson, Júnior bateu. Defende ali o goleiro ali. O Teco da equipe do Juventude do Oiteiro. Lá vai Taiadinha, pega na bola para lá, para cá. Chega ali, faz falta. A primeira falta da partida, quem fez? Foi o... O Igor fez a primeira falta da equipe do Juventude, da lá do Oiteiro, de Gararu. Olha lá, Renan, cobra, Taiadinha sobe, não aparece ninguém, afasta a zaga da equipe do Juventude. Lá vai Júnior, pega na bola, sopa para Júnior. Lá vai a equipe do Juventude, para lá, para cá, pode dar seu gol, afasta Júnior. Se enrola ali um pouco, Taiadinha aparece, acalma o jogo, saiu, lateral para a equipe do Juventude cobrar, quem vai cobrar é o Sávio, já olha ali, observa, cobrou para frente, subiu, bateu, João Paulo faz milagre evitando o primeiro gol, que seria da equipe do Juventude, bateu, Taiadinha, sobrou para Taiadinha. O Edson rola mal, sobra para o Edson de novo, Júnior conduz a bola, a pressão do time do Juventude, chega Júnior, já ganha, toca mal, bola muito mal passada para o Taiadinha, que é lá pela direita, o jogo segue 0-0, quase o primeiro gol da equipe do Juventude, lá do Oiteiro, de Gararu, Renan conduz a bola, Taiadinha escora, toca na frente, aparece o Dudu, toca ali, mas a bola já saiu, é lateral para a equipe do Juventude, Entre Amigo, que vai cobrar o Taiadinha, que já cobrou mal, o Dudu já ganha, toca aqui para a equipe do Juventude cobrar, toca para frente, João Paulo esperto, já defendeu na moral, já ganha, Taiadinha, escora ali, para lá, ganha na bola, vai Júnior, escora, toca mal, pode dar seu gol, bateu, João Paulo! Mas que vacilo da equipe do Entre Amigo. Entregou, rapaz, entregou de graça. E o Saulo, na frente do gol, perdeu uma grande oportunidade. Não pode perder desses gols, não, Saulo. Cobra de novo, a bola vai para fora. É apenas tiro de meta para cobrar. Lateral, é. Escanteio, já cobrou. Taiadinha já ganha, bota para frente para ninguém. Ganha Vitor, Vitor chega, na moral toca errado. Lá vai o Edson, tenta ganhar, não ganha. Chegou ali o Igor, bota para fora, é lateral para a equipe do Entre Amigos cobrar. Lembrando a todos vocês que esse é o primeiro jogo aqui, a abertura do campeonato de Society da loja Casmani. Ah, vai, segue ali, o juizão ali não viu, preferiu seguir o jogo. Lá vai Renan, conduz a bola, toca pra frente, toca errado, Júnior já ganha. Júnior chuta, bate ali no Saulo, Saulo defende, Renan, Vitor, bata pra fora, não quis brincadeira. Lateral para a equipe do Juventude do Oiteiro cobrar jogo de abertura da loja Casmani, que é organizado pelo nosso amigo Johnson. Lá vai Saulo, ganha, toca de volta ali para o Igor toca errado. Lá vai ganha, lá vai o Edson, insiste ali, o Dudu chega, ganha na moral e a bola vai para fora. Lateral, quem vai cobrar é o Júnior. Júnior vai cobrar, vamos ver. Demorou uma eternidade, Júnior, chega o Vitor, escora Júnior, Vitor bateu, mas o Teco ali, a bola fraquinha, não foi nem muito perigo para a coisa. Lá vai o Igor, bateu, João Paulo!
quase, quase ali, a bola no morrinho, artilheiro, quase engana o goleirão João Paulo da equipe do Entre Amigos. 0-0, esse é o placar do primeiro tempo. A equipe do Juventude já poderia ter abrido o placar. Perdeu dois gols praticamente na frente do gol. Ele, o goleiro, botou para fora. Uma goleirão, João Paulo, defendeu, fez uma grande defesa. 0-0, esse é o placar do primeiro tempo. Ela vai tanto, defende, já bota a bola no jogo. Sobra a bola ali para o Bibi, que tenta dominar, dominou mal. A bola é lateral, já saiu, que vai cobrar o Renan, toca ali no meio de dois. Renan tenta ali ganhar. 0-0, campeonato de society, organizado pela Copa Casmani. Lá vai Júnior, defende ali, o Igor chega. Toca na frente para o Saulo, Saulo domina. Toca de volta aqui para o Sávio, bateu, bate no Renan e a bola é lateral. Escanteio para a equipe do Juventude cobrado, o Otero. 0-0, esse é o placar do momento. Vai, cobrou, bateu, vamos ver. Tira a vida, afasta, a bola sobra ali para o goleiro Teco, que olha, já bota a bola em jogo. Saulo sobe, Júnior bateu, bate no Vita, a bola vai para fora, lateral. Lateral para cobrar, que vai cobrar é o Bibi, já cobrou. Saulo escora, vamos ver quem aparece. Vai tentar fita, o juizão em cima do lance marcou. Falta perigosa agora para a equipe do Otero cobrar. O Otero, que é a equipe do Juventude. Esse é o jogo de abertura do campeonato de Society, organizado pela loja Casmani. Quem vai bater na bola ali, quem tá próximo ali é o Igor. O Igor e também, se eu não me engano, é o Saulo. O Saulo tá perto ali, o Igor, vamos ver, a barreira tá feita. Três homens na barreira, esperando apenas a autorização do árbitro. Vamos ver, já tá autorizado, lá vai Igor, bateu pra fora. Capricha essa bola, meu filho. A bola foi muito mal batida para fora, sem nenhum perigo para o goleirão João Paulo. Houve um desvio ali, já cobrou, lá vai Igor, domina, Renan na marcação, Igor olha, Renan ali por ali, Igor escora a bola, toca de volta, bota para frente, Kenka agora entrou agora, Kenka já escora a bola, Igor aparece, vamos ver, toca na frente. A vai Kenka, o Taiadinho ali bota o corpo, ganha na moral, o juizão marcou. Falta para a equipe do Entre Amigos cobrar, que já cobrou rapidinho com o Renan. Vai botar para frente, já toca para frente. Aparece agora aqui o Hélito, domina a bola, o Júnior na marcação ali, tenta ganhar. O Hélito, Kenka aparece, o Renan briga ali que... Vamos ver o que o juizão pegou. O juizão ali pegou apenas escanteio para a equipe do Juventude do Otero. Lá vai quem que já está autorizado, já cobrou, já chutou. João Paulo defendeu, vamos ver. Lá vai o Edson, parta agora ele, Júnior. Falta! O Edson seguia em direção ao gol e o Júnior fez a falta, meteu a mão no peito e o juizão marcou em cima do lance. 0-0, esse é o placar do primeiro tempo. Lá vai o Hélito, ia dominar a bola, não conseguiu. Conseguiu ainda coisa. O Teco pegou a bola, o juizão não deu lateral. Na verdade, tudo certo. Bota a bola pra frente, aí a linha escora, bata aqui, é lateral pra cobrar a equipe do Juventude do Otero, de Gararu. Esse é o placar do momento, 0-0, Copa Casmani, organização, Jonso. Lá vai Kenka, escora ali, Kenka escora a bola muito bem, bota pra frente, pra ninguém, mas que bola, hein, Igor. É o Igor que bateu essa bola lá pela lateral, pra ninguém. Escora ali, o Kenka já ganha a bola, Vitor na marcação, Kenka pode bater, bateu, João Paulo! Defende a bola com categoria, vai o Wellington, pega a bola dominada, Kenka na marcação, o Wellington aparece Taiadinha, Júnior ali, o Bibi chega firme, o árbitro marcou a falta em cima do lance, já cobrou Vitor, cobrou Taiadinha, cobrou a bola mal, devagarzinho,
Lá vai o Bibi, já domina a bola, já toca de volta para o Igor. O Igor domina. Quem quer tenta chegar, conseguiu pegar a bola. Dominou, lá vai o Edson. Taiadinho pode bater, bateu fraquinho pra ninguém. Mete chute forte, Taiadinho, mas que chute fraquinho, hein? 0-0, esse é o placar do momento. 0 Juventude, 0 também a equipe do Entre Amigo. Lá vai quem que cobrou, lá pela esquerda. Renan afasta o perigo, sobra aqui para o Igor vai bater, mas sem nenhum perigo para o goleiro João Paulo da equipe do Entre Amigo. 0-0, a equipe do Juventude perdeu dois gols praticamente feito. Lá vai o Elton, domina a bola, prende a bola, olha, toca na frente, pra ninguém. O Elton ali ficou pedindo uma faltinha, o juizão não caiu na dele, vamos ver o que vai marcar. Vamos ver o que vai marcar, o juizão ali tá esperando o quê? Vamos esperar um pouco se marcou falta ou não. Não marcou falta, na verdade o Elton ali malandrão caiu ali, mas não houve falta, a verdade é essa, o Elton. Lá vai o Igor, já bota a bola pra frente, já toca o Vitor, afasta o perigo, sobra para o Kaique. Kaique domina na velocidade, pode chutar, chutou o Kaique. Vamos chutar essa bola com mais força, meu filho. Lá vai o Keke, escora, o Júnior ganha aquela bola na moral, ganha, lá vai Júnior. Taiadinho na marcação, apareceu, sobrou para o Vitor. Lá vai o Elton, pode bater, bateu e o gol! De Wellington! O primeiro gol da competição foi dele, foi de Wellington. Bateu sem nenhuma chance para o goleiro Teco, que não pôde fazer nada. E aí agora tá assim o resultado, entre amigo, Juventude Doteiro 0, com gol de Wellington. Rola a bola, vai comigo, toca pra frente, pra ninguém. Tocou a bola lá para o Kenka, mas o Kenka não conseguiu chegar e apenas tiro de meta para cobrar. A equipe do Entre Amigos já cobrou, o Wellington tenta pegar a bola ali, mas não conseguiu, muito alta. Toca a bola aqui para o John, que já tocou a bola. O Vitor afasta. O Igor toca a bola aqui já dominada, vai cobrar lateral. Já cobrou para o Teco vai botar a bola para frente, já botou. Lá vai o Kaique, tenta dominar, Kaique. Toca na frente, vai chutar, chutou. O Kaique chegou ali que não relâmpago, quem bateu foi o John. Bateu e o Kaique na frente. Defendeu, a bola é lateral, quem vai cobrar o John. A cobrou, lá vai Keke, escora, salva para Kaique. Lá vai Kaique, parte Kaique a bola, John chega, afasta ali, sobra lá para o Renan, lá pela direita, vamos ver. Bota a bola para frente, sobra aqui para o Igor, que já cobrou a bola, Taiadinha. O Keke ali tenta levar a bola na força, vamos tocar essa bola, Keke. Lá vai Taiadinha, bota a bola para frente, quem domina é o Wellington. Volta ao jogo, Renan na marcação ali, chega o Igor, vamos ver o Keke também agora. Toca para o... Bateu lá, vai tentar a fita, não conseguiu bater, o Igor bate, aparece o John, pode nascer o gol! Perdeu mais uma chance! Esse aí foi o John, bateu ali com muito fraquinho, sem nenhum perigo para o goleiro João Paulo, a bola saiu pela linha de fundo. 1-0, gol da equipe do Entre Amigos foi do Wellington, gol do Wellington. 1-0 para o Entre Amigo. A bola sobra ali para João Paulo, que vai botar a bola em jogo. Quem entrou agora foi o Claudio Pitbull. Olha o nome da fera. Pitbull, meu irmão. Lá vai Renan com a bola dominada. Claudinho aparece, toca de volta. Vamos ver. Apareceu o Kaique. Pode bater, não bateu. Rola a bola para trás do Pitbull, que tentou tocar, não conseguiu. Lá vai Claudio. Lá vai o Igor, já caiu o Claudio, segue Igor com a bola, falta! Falta em cima do atleta Júnior. O Júnior caiu, o juizão marcou.
Agora vai chutar ali em direção, dois homens na barreira, não, tem um pelo enquanto. O goleirão João Paulo pediu apenas um, dois. Bateu Júnior, bateu sem nenhum perigo. O goleiro João Paulo só observou a bola passar muito alta. João Paulo cobrou para frente a bola. O Wellington tentou dominar, a bola passou muito alta, não conseguiu. Segue entre amigos, um. Juventude de Gararu do Ocheiro, zero com gol de Wellington. Quem vai cobrar agora ali, deixa eu ver aqui, é o Jefferson, já cobrou. Chega Kaique, afasta a bola. Quem vai cobrar o Kaique, é o Jefferson de novo. Vai cobrar a bola, cobrou, botou pra frente. João Paulo afasta ali, tira de soquinho. O Morrinho ali, enganou ali o Wellington. Tenta ali, o juizão marcou a falta. O juizão em cima do lance marcou. Falta para a equipe do Juventude. Cobrar 1-0, gol de Wellington. Esse é o placar do momento. Já está autorizado, preferiu rolar. Renan espera, já ganhou a bola. Renan partiu na velocidade, vai chutar, defendeu. Lá vai a equipe do Juventude, agora segue com contra-ataque, Kaique chega, desarma, Kenga na bola, insiste. Lá vai Kenga, rola a bola aqui para o Dudu, Dudu toca de volta, bateu! Caiu ali, botou para fora o Claudio Pitbull. Quem chutou essa bola aí foi o Jefferson. Quem vai cobrar agora é o Kenga. Kenga vai cobrar, já cobrou. Bateu, quem sobe, Taiadinha subiu, já ganhou, sobra para o Wellington, bota para frente, aparece o Juventude, afasta a bola, o Wellington ganha ali. Vamos ver quem chega, chegou o John, na moral ganhou, quem quer chegar ali, escorando, esse quem que é monstro, o cara escora a bola, mete a bola por debaixo do Wellington, vai embora, lá vai Kaique. Eu falei aqui, esse quem que é o bicho, tem um corpo, se o cara não sabe. Se o cara não souber, saber usar o corpo, ele escora. É um cara muito forte, mano. 1-0. Finalzinho aqui de primeiro tempo. Juventude 0. Entre amigos, um primeiro jogo de abertura do campeonato de Society. Organização, Johnson. Lá vai Dodô com a bola dominada. Aparece Kaique. Kaique bota a bola muito alta, difícil para dominar. Claudio Pitbull tenta alguma coisa ali. Tocou ali para o Dudu, que a bola já está dominada. Dudu rolou para o Bibi. É Dudu, é Bibi. Todos os nomes idênticos. Lá vai o Wellington, tenta ganhar ali. O campo é um pouco estreito. Ele querer botar uma velocidade, mas a bola saiu e é apenas lateral. Quero mandar aqui um abraço aqui para esse cara aqui, esse fenômeno do Arrocha, o Maciel, lá do bairro Matias. Lá vai de Bibi bater para frente, Renan sobe, já ganha a bola. Sobrou ali, quem que escora, vai tentar o chute, bateu o Renan, bate no Renan, a bola é lateral. Lateral para cobrar, já cobrou, bateu e o gol! Dudu! Não é do Palmeiras, mas é do Juventude! O Dudu entrou ali livre, sem nenhuma marcação. E aí fica fácil, meu filho. Vou marcar esses caras. E aí Dudu subiu na maior tranquilidade do mundo, sem ninguém, dentro da área, sozinho, e marcou. Marcou e emocionou. E também empatou a partida. Juventude 1, entre amigos 0. Lá vai o Edson, escora. Kaique bateu ali imprensado, vai ganhar a bola. Não viu nada, Kaique fez uma fita ali. Kenga ganha a bola. Já ganha Kenga, parte de velocidade, vai bateu. Passou na frente do goleiro João Paulo. Kenga, ninguém tomou a frente do Kenga. Ele foi, bateu. Quase não vira a partida da equipe do Juventude.
Ela vai bater, ela vai, Juventude, a bola dominada. Claudinho Pitbull ganhou a bola, Claudio vai a bola, toca a bola para Totô, não dominou, bate em casa do Pitbull, volta de novo, aparece o Bibi, chega ali para o João Paulo, 1-1, esse é o placar do momento, a bola segue lá com o Totô, vamos ver quem aparece, apareceu ali o Jefferson, que a bola foi lateral, bateu no Jefferson e apenas lateral cobrado, já a bola já está rolando, lá vai o Renan, no meio de três, fica difícil, tem que tocar a bola, Renan. E agora a bola escapuliu, Totô não dominou a bola tá um pouco meia assim, vamos dizer, escorregadinha, só pode ser. E a bola saiu, quem entrou agora aqui, quem tá já com a bola da Nada Irã, já tocou a bola para o Dudu, é o Dudu da equipe do Juventude. Lá vai Totô, cobra para o Jefferson, que tenta partir na velocidade, o Igor ganha ali, o juizão pegou uma falta em cima do Igor. Falta para a equipe do Juventude de Gararu, do Otero. 1-1, esse é o placar. Lá vai Júnior, já ganha a bola, quer dizer, ganhava, ganhou o Renan, chega. A equipe do Juventude não brinca. Chega o Jefferson, toca lá atrás para o Igor toca na frente errado, Júnior já domina, Totô insiste. Lá vai Júnior, não aparece ninguém, a equipe do Entre Amigo está um pouco esperando não sei o quê. Lá vai o Igor, bota a bola pra frente, afasta o Claudio Pitbull, não quer conversa. 1-1, esse é o placar. 1-1 até aqui. Juventude 1 do Oiteiro, também a equipe de Itabi, que é a equipe do Entre Amigos, também 1. Lá vai Renan, afasta, Júnior já chega, vamos ver quem aparece. Preferiu a lateral, quem vai cobrar agora é o Kenka, tá pedalei Kenka, o Irã também encosta. Esse baixinho, esse Irã é invocado, vamos marcar esse Irã. Olha lá, passou quase, João Paulo ali pega de surpresa. Afasta, o Irã chega de volta, toca de volta para o Kenka, que chuta forte, bateu no Claudio Pitbull. Aparece Claudio, tira essa bola daí, meu filho, o jogo é de campeonato. É o campeonato de futebol só site não, gente, pera aí. Só site, eu falei futsal, né? É, todo mundo erra, na verdade, né? Lá vai Claudinho, domina a bola, olha, observa, aparece, tocou na frente, tocou errado, capricha essa bola, Júnior, tocou no Saulo, Irã bateu! Que Irã é esse? Quase que era o gol do Irã! Mas não Irã lá de Lourdes, não, esse é de Gararu! Esse não é Irã de Lourdes, não, de Gararu, quase! 1-1, esse é o placar, a bola dominada com Edson, tocou na frente, pra cá do Pitbull, bateu, defendeu o goleirão Teco da equipe do Juventude. E quem tá marcando presença aqui é essa pessoa maravilhosa, esse Maciel, o nome do cara, velho, Maciel, por que Maciel, hein? Bateu, o cara do Pitbull, afasta, tirando, não quer conversinha, botou pra frente, vai Saulo. Mas o Júnior, tenha calma, meu filho. Botou a bola lá pra fora do estádio, meu Deus. Lá vai o Irã, já cobrou a bola. Espera, já cobrou, autorizou. Lá vai, a bola bate ali no Saulo. Saulo que é o atacante da equipe do Juventude do Otero. Lá vai Claudio Pitbull, domina a bola. O Jefferson insiste, toca a bola pra Irã. Toca a bola errado, o Júnior chega, já ganha. Lá vai o Totô, que pensou que o campo era um pouco maior, mas na verdade esse campo é de society, meu filho. Vamos ter um pouco de menos de velocidade, né? Lá vai Saulo, bateu no Renan e a bola sai, é lateral. Finalzinho de primeiro tempo. Juventude 1, Entre Amigos também 1. Lá vai Saulo, escorou mal. A bola para o Edson, que segue em velocidade. Pode nascer o gol. Bateu e o gol! E Edson! Mais que chute maravilhoso. O goleiro Teco ali não pôde fazer nada praticamente. Pulou na bola, mas... quando ele olhou, a bola já estava no fundo da rede. Esse gol aí é o gol do Jefferson. Deixa eu ver, do Jefferson não, é do Edson. O Edson marcou e emocionou. Agora segue Entre Amigos 2,
Juventude de Gararu 1. Lá vai, escola a bola, vai virar, Claudio Cida, para o João Paulo, não quis conversinha, pegou a bola. Toca pra frente, vai Totô com a bola, vai cruzar, cruzou ali, pega o espertão, deixa a bola passar. Já segue a bola com o Dudu, dominada, Dudu, toca para o Igor, chega o Renan, já ganha. Agora, vai agora, contra-ataque para a equipe do Entre Amigos, toca na frente, tocou errado. Toca errado, a bola só para o Irã já domina, toca na frente, toca errado também. E o jogo fica aquele jogo lá, vamos lá, Totô. Vai com a bola dominada, o Igor ali, ele, Igor, melhor para a equipe do Juventude. 2-1, esse é o pra cá, lá vai, Igor bateu, mas que bola perigosa, Júnior. O Júnior bateu, João Paulo esperto, pulou, mas a bola passou um pouco meio, vamos dizer assim, nem longe, nem perto, né? Bateu, o Claudinho Pitbull afasta, não quis conversa que o jogo é de campeonato. Lá vai Júnior, domina, lá vai Edson, o autor do gol caiu. Sobra para o Bibi, toca na frente, Claudinho afasta a bola. Finalzinho de primeiro tempo, Juventude 1. Juventude 1, a equipe do Entre Amigos segue vencendo até aqui. Com um gol de... Bateu Júnior, afasta. Final de primeiro tempo, e tá aí, final do primeiro tempo encerrado. A equipe do Juventude poderia até estar vencendo a partida, mas como é assim, como se diz o resultado, quem não faz, leva. Quem não faz, leva. Então isso foi o resultado foi esse. O Juventude do Oiteiro pegou duas chances com o goleiro ali, o jogador do Juventude, o goleiro botou para fora, a outra o goleiro defendeu, então esse é o resultado, Entre Amigos 2, Juventude 1. E daqui a pouco tem o segundo tempo.